é amigos do YouTube, falamos direto da, com imagens. Vamos direto do Juan Aurich, pode cumprir muitas paulistas, tá certo? Aqui é o grande comentarista Tekken 3D. E vamos lá, os times estão entrando em campo, como vocês podem observar. Corinthians e Juan Aurich, grande jogando pela Liga Pérez. É o timão do Brasil aí, esse grande torneio, né? Vamos ver a escalação do Maurício, como vocês podem ver, a formação deles, tá certo? Já estão se organizando, a escalação do Corinthians e a formação do timão para esse grande jogo pela Libertadores da América. Aí você vê o Roberto Carlos na aquecidinha antes do jogo. Vai, uma preparação física não faz mal a ninguém. E vai começar. Vamos, vamos que vamos. Apito árbitro, começa o jogo. Bola rolando pra você ligar agora aqui na nossa televisão. Já chegou o Chicão tomando a bola, já jogou no pintinho. Terminou no Jorge Henrique, Jorge Henrique. Aí vem, continuando no Jorge Henrique. Bola na frente, dentinho, posição de regular. Lance, mas agora tá trabalhando em conjunto, né? Eles estão fazendo a famosa linha de impedimento, deixando o centro do jogador em posição regular, tá certo? Não dá, né? É o Felipe para os atacantes. Agora chegou ali o time do Corinthians, afasta. Vem com tudo, Júlia, tocou na ponta, Charaldo, tocou no meio, agora o Carlos aberto por Correia. Felipe no gol, Juscelino já batendo contra-ataque. Belo lance, Ronaldo. Vai esse dentro com o Dentinho. Dentinho. Olha o Jorge Henrique lançou, mas o Jorge Henrique tá puxando contra-ataque. Bateu pro gol. Passou até ainda. Afasta essa bomba do Corinthians. Corinthians não. Maurício, mas se conseguir tirar o Henrique, muito lance. Vai cruzar. E virou ali o toque. Cruzou, bola na área. E o Moraes cata a bola. Zaga. Aí vem Ronaldo, lindo lance. Ronaldo tem ali o grande e bom jogador Juscelino, preferiu cortar sozinho no teu lance. Correia, deixou aberto o Ronaldo, bateu e passa perto. Ronaldo, camisa 9 do time, quase faz um gol. Aí você vendo de novo Moraes, 23 minutos de jogo. Bola lá na frente. Jorge Henrique, passou chegando juntinho. Não, não conseguiu pegar esse Vasco. Joga muito. Zutinga. Olha. Perdeu. Cipriano. Eu tenho um inimigo do meu gol. Felipe Nela. Já vai saindo aí. Ralf. Ralf tocou lá na frente. Dentinho. Dentinho puxou. Abriu Dentinho. E no lance. Tocou no Ronaldo. Ronaldo tem lá na outra ponta. Puxou sozinho. Dentinho, Jorge Henrique, Jorge Henrique, Jorge Henrique, cruzou Jorge Henrique, não, Jorge Henrique cruzou, bola no meio, Elias, Dentinho, abriu, bateu, ele gol, gol do Corinthians, Juscelino, camisa 18, belo gol, uma jogada bem trabalhada pelo timão. Um lance de sorte também. A entrada saiu errado. Deu tipo como o Juscelino, que bateu com muita sorte ali no treino, porque ele acertou o goleiro. Bom, vamos aí. Zuniga. Voltando o lance aí. Cipriano Sanches. Tocou na frente, Correia, da rua, puxando o lance. Bola no meio, Cipriano. Aí vem. Cipriano tocou no Zuniga. 40 minutos de jogo. Correia. Muito lance. Bola na frente. Aí vem, Sanches, Zuniga, e pô, vai entrando, vai entrando, afasta Alessandro, teremos mais um minuto de atraso no segundo árbitro, esse Cipriano tocou pra correr lá no meio de campo, virou na ponta direita, preferiu não, Alessandro tem a bola, tocou no alto, sai do lado, ele toma pito árbitro no final de primeiro tempo, 1 para Corinthians, 0 para o árbitro. Como
começar o segundo tempo aqui do nosso ligado na tela do YouTube. Rola a bola e vem já o time do Corinthians levado contra ataque do lateral. Vasquez. Toma a bola, Alessandro. Perdeu de novo o lateral para o Corinthians. Vasquez ficou moscando. Dias para Justin Lula na frente esquerda. Sanches vai dando para trás. Do Alex Correia. Correia. E o Ronaldo. Ronaldo joga muito. Ronaldo. Lula para o Ronaldo. Nossa, bateu muito mal. Pelo amor de Deus. Se aposenta, meu amigo. É difícil para você. Moraes. Bola lá na frente. Belo lance, camisa 9, Ronaldo, 2 Corinthians, 0 Ronaldo. Lopes, vem de novo, Coutinho, lançou o Ronaldo, na ponta esquerda, pra mais um, o Ronaldo lançou. O Ronaldo só teve a obrigação de pular pro fundo do gol. Ronaldo, camisa 9. É, o time deles estão moscando. O Maurício tá moscando. Tá tomando de 3-0 no time. O que foi, pessoal? Vamos chegar na marca dos 30 minutos. Faltava apenas 15. Segundo tempo, 7. Olha aqui. Pegou lá na frente, saiu errado, o Corinthians já tomou a bola. Perdeu, Alessandro Lima, Roberto Carlos, Alguém do Cieia, o senhor Roberto Carlos, Roberto Carlos tentando de frente para a Alfa, Alfa Alessandro, Henrique Alessandro, Alfa Alessandro Juiz. 6 minutos do segundo tempo. Este é o tempo. Alessandro. Na frente, olha só, meu Deus, passa muito perto. Tá na jogada do Corinthians, é a repetição do lance. Esse é o bem, tá nesse espaço entre 2 minutos, conseguiu se envolver no meio deles e mostrou que ali, talentinho. Moraes. Encheu de bola pra frente pra tentar fazer um gol de gol. O Henrique já tomou lá no meio, já jogou na frente. Ralf. Ralf vem puxando no contra-ataque. Isso é Ralf, Ralf no Ronaldo. Ronaldo no segundo pau lance. Ronaldo. Bola na frente. Meu Deus, o senhor bateu. Bateu mal 3 minutos de classe.
lance do Jussi. E o Jussi vacilou, né? Ele dava pra ter levado mais um pouco ali, dava pra ter puxado pro meio, mas preferiu bater ali, já foi muito mal. Péssima pro Guzinho. Time do Goiás. Lá na frente, o Link. O Link, Alfi. Alfi pro pé, ele tocar. Alfi no seu soco. Virado pra lá, árbitro. Último lance. Puto árbitro. Final de jogo, Sport Clube Corinthians 3, o Maurit 0. O Maurit não criou oportunidade, não fez nada. Vamos ver os melhores momentos do jogo. A gente vai mudar o seu abençoado, esse é o jogo neste segundo tempo. O primeiro tempo já foi um jogo mais pegado, de calado. Mas esse segundo tempo, o Corinthians administrou. Bom, é isso aí, a gente vai ficando por aqui. Abraço, galera. E falou, até a próxima.